E as relações amorosas não são apenas entre pessoas. Você vai conhecer agora histórias de quem decidiu casar com torres, bonecas de silicone e animais de estimação. E uma mulher que nem precisou de parceiro para dividir a vida. O amor próprio para ela já é suficiente. Ah, Paris! Cidade luz, paraíso dos românticos. Dizem que é quase impossível não se apaixonar na capital francesa. E Érica é prova disso. Ela se apaixonou, sim, mas não por alguém, e sim por ela, a Torre Eiffel. E ela resolveu fazer disso um relacionamento realmente sério. Ela realmente me ama também. Eu sinto, sinto de verdade. Sinto nesse momento. E eu não ligo se as pessoas não acreditam. Não muda nada pra mim. Os únicos envolvidos nesse relacionamento somos eu e ela. Se as pessoas me chamam de louca, eu não ligo. O que temos é real. Se é real pra mim e é real pra ela, tá ótimo. A atração pela torre não é só emocional. Érica jura que também é física. Acho que as pessoas têm que encarar esse relacionamento com mais seriedade. Não é apenas uma conexão sexual, é mais do que isso. Existe o sexo, mas não vou dizer para as pessoas como eu faço isso, porque se eu dividir minha intimidade com o mundo, ela perde o valor. E o cartão postal francês não foi o primeiro amor de metal de Érica. A jovem, que já teve um breve relacionamento com o Muro de Berlim, se apaixonou ainda criança. O primeiro objeto que eu me apaixonei foi uma ponte na minha cidade natal. E eu nem achava que era estranho até a adolescência, quando os meninos começaram a namorar as meninas. E eu pensei, ok, eu tenho mais interesse nessa ponte do que em qualquer garoto. Talvez eu seja um pouco diferente. Na Alemanha, o carteiro Yves Mitscherlich ficou em choque quando a gatinha dele, Cecília, tinha um tipo de asma muito forte e que não sobreviveria a um tratamento. O amor pelo felino era tanto que Yuf tomou uma decisão inusitada: casar com a parceira de quatro patas. Como esse tipo de união não é legalizada na Alemanha, Yuf desembolsou cerca de R$ 1.600 para que uma atriz realizasse a cerimônia, fazendo parecer o mais real possível. A gata até vestiu um véu e o carteiro colocou o melhor terno para a ocasião. Cecília é uma criatura muito confiável. Ela sempre dormiu na minha cama. E nossos corações batem como se fossem um só. No Japão, uma indústria está em constante crescimento: a de bonecas de silicone. Cerca de 2.000 unidades são vendidas no país, segundo profissionais do setor. Elas são equipadas com cabeça e órgãos sexuais desmontáveis. E se tornou a opção de amor para muitos homens. Eles não as veem como meros objetos sexuais, mas como seres com alma. Senji Nakajima encontrou a felicidade ao começar a namorar com a boneca de silicone Saori. Senji passou a dividir um apartamento em Tóquio com Saori quando precisou sair de casa para morar mais próximo do trabalho. E aos poucos, se apaixonou por ela. Ele a leva para passear em uma cadeira de rodas, dá banho e vai ao shopping para comprar roupas. Para mim, ela é mais do que uma boneca. Não é só um objeto de plástico. Ela precisa de muita ajuda, mas ainda é a parceira ideal, pois divide comigo os momentos preciosos da vida. E ela nunca me trai e também não está atrás do meu dinheiro. Estou cansado dos relacionamentos tradicionais, pois as pessoas estão sem coração. E tem gente que não precisa nem de animal, nem de objeto, e muito menos de gente para ser feliz. É o caso de Laura. A italiana casou com tudo que se tem direito. Festa para 70 pessoas que custou quase R$ 40.000, vestido branco, buquê, declaração e lua de mel. Bom, quase tudo. Menos a parceria, geralmente exigida para o momento. E esse tipo de relacionamento tem um nome, sim. Chama sologamia. Nada mais é que o comprometimento com o amor próprio, com os próprios interesses e a própria felicidade.
A ideia de ter um casamento sozinha surgiu há 2 anos na vida de Laura, logo após o término de uma relação amorosa de 12 anos. Acredito que, antes de tudo, devemos amar a nós mesmos. Você pode ter um conto de fadas sem o príncipe. Se algum dia eu encontrar um homem com quem eu possa planejar um futuro, ficarei feliz. Mas a minha felicidade não depende dessa pessoa. E por aqui também aconteceu isso recentemente. O primeiro autocasamento foi em Belo Horizonte. A mineira Jussara Couto celebrou o amor próprio com a presença de amigos e familiares, ao som de Tocando em Frente, de Almir Sater. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom. É com essa salva de palmas que todos nós declaramos você, Jussara, o grande amor da sua vida. É preciso amor. É não só o fato casar consigo mesmo, mas o fato se amar, né? E ter coragem, né? Porque foi um ato de coragem, né? Todo mundo fala comigo, nossa, você foi corajosa. Então, assim, eu senti que na minha cerimônia, todas as pessoas foram tocadas por esse sentimento, né? O de amor e o de coragem, de se amar e de falar que se ama. E de não achar isso estranho. Mas eu percebi agora, depois desse processo todo, que não é só isso, que eu estou encorajando as pessoas, que as pessoas estão me admirando por causa dessa minha coragem. E aí sim, se eu puder encorajar, se eu puder incentivar as pessoas a se casarem consigo, mas que seja uma coisa de dentro delas, que às vezes não precisa de fazer festa, não precisa de externar, mas que elas possam entender que elas são capazes de fazer isso, para mim já valeu isso tudo. E a prática vem crescendo no mundo, até se tornou um bom investimento. Existe uma consultoria chamada Cerimônias de Autocasamento, que oferece um curso online de 10 semanas para preparar noivas e noivos para a sologamia, assim como sessões privadas de aconselhamento. No Canadá e no Japão existem empresas especializadas nesse tipo de casamento. A própria Jussara criou a organização Eu Comigo, especializada em casamento sologâmico. Cada um tem uma opinião, cada um compreende da forma como gostaria, mas o que eu queria que essas pessoas entendessem é que o casamento foi um ato simbólico apenas para eu poder firmar um compromisso comigo de ser feliz comigo, um compromisso de me amar. Hoje eu faço o que eu quero. Eu tenho vontade, eu não estou ofendendo ninguém, eu não estou fazendo mal para ninguém. Né? Aquilo não vai fazer... O que isso vai mudar na vida de alguém que não seja na minha? Então, vamos fazer. Vamos ser felizes e vamos comemorar. E o documento Verdade fica por aqui. As reportagens que você assistiu neste programa também estão disponíveis no portal da Rede TV e no YouTube. Até o próximo programa.